Olá, olá. Olá, olá. Sejam bem-vindos. Estou aqui esperando vocês entrarem. Sejam todos bem-vindos a essa live aí. Ai, ai. Essa é uma live que faz parte desse ciclo de lives da 24ª edição do Infinito Brazilian Film Festival. Esse festival virtual que está acontecendo na nossa plataforma inf.online, um festival que está trazendo mais de 100 filmes brasileiros sendo exibido em todo o território americano, de Porto Rico ao Alasca. E hoje eu vou ter o prazer de conversar com duas pessoas muito interessantes, a diretora de um filme incrível, Aos Olhos de Ernesto, o nome do filme. Eu vou conversar com a diretora Ana Luísa Azevedo, um filme que me tocou profundamente. Esse filme faz parte da mostra competitiva do festival. Olha, Ana Luísa entrou. E depois, logo após de Ana Luísa Azevedo, a diretora de Aos Olhos de Ernesto, eu vou conversar com Cauã Raymond. Ele é o ator de um filme incrível chamado Piedade, dirigido por Cláudio Assis, que também está na mostra competitiva do Infinito Brazilian Film Festival. Então vamos lá, Ana, vou te chamar agora, tá, querida, para a gente começar nosso papo. Ana Luísa. Ana Luísa. Ontem eu estava com um filtro tão bonitinho, eu não consegui achar o filtro. Ana Luísa vai entrar agora. Oi, querida! Olá, Boa tudo bom? noite! Tudo Quanto tempo? bem? Tudo Quanto ótimo. tempo! Pois é, essa pandemia que deixa a gente cada um trancada na sua casa. Pois é, e eu assim, eu tô em casa há 7 meses mesmo. E, Eu mas também. eu tenho, por conta da tecnologia, eu tenho feito diversas lives, e o que tem me deixado bastante feliz em relação a isso, porque a gente fica tão solitária, né? É, mas tem isso, né? A tecnologia tem que, e a pandemia nos força a estar em contato com um monte de gente. Isso é muito legal. Acho Isso que é muito legal. assim, reuniões, possibilidades, frequentar festivais que a gente não teria às vezes como Não fazer, é? né? É, É, isso isso é muito interessante. tá trazendo um novo paradigma, uma nova forma de viver, que eu acho que provavelmente não seremos, não, não somos mais os mesmos, com certeza, né? Não, certamente não. Mas eu Certamente acho não. que vai ser uma coisa híbrida agora, uma relação É. híbrida. A gente vai estar passeando por todas as dimensões, não é verdade? É. É, acho que sim. Acho que sim. E toda a fruição do cinema muda muito, né? A gente Nossa. sempre tinha aquele planejamento, vai para a sala, depois vai, e agora muda tudo. E é muito maluco. Mas é um desafio também entender isso e saber e como aproveitar isso, né? E não É. se fechar de verdade no casulo. É, e a gente, assim, uma das nossas preocupações enquanto festival, porque a primeira vez que a gente faz esse festival virtual, era criar uma experiência como festival, né? O que é um festival de cinema? Você encontrar pessoas, é você Isso. trocar ideias, você, diretora, conversar com o público poder te abraçar, trocar, ir numa festa, né? Relacionamento. Como é que a gente É, eu faz perdi isso a lá, festa. hein? Pois é, perdi a festa de abertura. Agora vai ter encerramento de premiação. A premiação toda vai ser online, você tem que estar lá. Vamos falar do Ah, seu vou estar filme? tá lá. Vamos. Ana Luísa, eu quero te dizer Vou lá. uma coisa. O seu filme, Aos Olhos de Ernesto, me tocou tão profundamente. Eu terminei o filme e fiquei assim, uma meia hora emocionada, sabe? Para mim. Me conta, conta para as pessoas que estão aqui com a gente sobre o seu filme, por favor, Aos Olhos de Ernesto. Fala Bom, que sobre a bom. sinopse do filme, por favor. Primeiro que eu fico muito feliz que tenha te tocado e o filme tem tocado muito as pessoas e está indo pelo mundo inteiro, né? Primeiro ainda em película e agora virtualmente.
O filme fala, conta a história do Ernesto, que é um senhor de 78 anos que está se deparando com as limitações da velhice. Até que um encontro com a Bia, que é uma menina bem mais jovem que ele, que não tem nem 30 anos, acaba fazendo ele descobrir que é possível viver intensamente mesmo nessa idade, né? Ele tem um filho que mora em São Paulo, ele mora em Porto Alegre, é um uruguaio, um ex-exilado, que adotou o Brasil como a pátria dele, e isso faz com que e essas limitações, enfim, o filho quer que ele vá morar em São Paulo, ele não quer perder a autonomia. Então, fala um pouco desse momento da vida em que a gente tem que escolher como a gente quer envelhecer, não que a gente não pode escolher as limitações, elas não são impostas, mas a forma de lidar com elas, sim. Então, é um pouco essa história que o filme fala, né? E a importância das trocas de afeto, enfim, milhões de outras coisinhas mais. Eu fiquei muito emocionada porque a gente sabe que a terceira idade, a famosa melhor idade, é a idade que mais consome audiovisual, né? A gente sabe. E a Sim. gente tem muito pouco conteúdo no Brasil que trata, né, sobre essa temática. A gente vê muito É. mais filmes infanto-juvenis, muito mais filmes, né? E a gente não tem filmes que falam sobre isso. E é importante demais porque existe um público muito grande para. O que que você acha disso? Sem dúvida, sem dúvida. E eu acho que mais, assim, eu acho que tem uma tendência a tratar dessa questão da velhice de uma forma muito demagógica. Eu não gosto nem desses dos eufemismos, né? Porque quando diz assim a melhor idade, não é a melhor idade. Pois Melhor é, idade para quem? Pode ser, né? mas pode não ser. Mas melhor idade em alguns aspectos, em outros não, né? Então essa e acho que assim, eu acho que uma das qualidades do Ernesto é não tratar com essa, para começar, não tratar da com a velhice de uma forma demagógica, né? Exatamente. E né? E diz assim, ó, existem limitações, tem problemas, é difícil, é, mas de que forma que vamos enfrentar isso? E acho que tu tem toda a razão, assim, a gente fala pouco sobre isso. Eu tenho outros trabalhos sobre isso, fiz o Doce de Mãe, que é um Claro. telefilme, depois né, que ganhou Emmy, que a Fernanda ganhou Emmy de melhor atriz, então já foi uma coisa muito bacana. E então é uma temática que me inspira muito, que eu gosto muito, porque exatamente todos esses momentos de escolhas difíceis são momentos ricos para a dramaturgia, né? E então são momentos da vida que muito que tu lida com muitos dificuldades de fazer escolhas mesmo, muitos conflitos, muitas. E isso tudo na dramaturgia é muito rico, é bom de trabalhar. E também porque é uma coisa que todo mundo se identifica de alguma forma, né? Ou porque lembra do avô, ou porque é o pai e a mãe, ou a mãe, ou é a gente, né? Ou é a pessoa que tá vivendo essa fase. Então, acho gostoso de pensar sobre isso. E como que essa história chega a você? Como é que chega o Ernesto na sua vida? A história do Ernesto. Então, é muito engraçado. Quando a gente faz um filme com uma determinada temática, tu vira meio que a especialista dele, né? Então, quando eu fiz o Dona Cristina Perdeu Memória, que era um curtinha que já tinha essa temática, era uma senhora de 80 anos, vizinha de um menino de 8 anos, Eu eu não fui a vi esse filme. muitos. Ele ganhou vários prêmios e tal, Bacana. circulou muito e circula até hoje. E eu acabei sendo muito convidada para eventos, né? Semana da terceira idade, eu não sei o quê. E acaba que as histórias vinham, e as histórias iam chegando. Quando eu estava filmando o Antes que o Mundo Acabe, que foi um outro longa que eu fiz, o Steel, que era o Fábio Del Ré, um fotógrafo, ele estava me contando a história do pai dele, que era um fotógrafo, já faleceu, italiano, morava em Porto Alegre e com muita autonomia, vivia sozinho e estava ficando cego. E isso estava sendo muito.
no edital e tal, e aí eu acho que eu tô travamos? Não. congelando, Ana. Eu tô congelando. É? Para Eu tô mim, tudo tá. congelando. Não sei se eu tô congelando. Não, eu acho que a conexão, o problema é minha. Mas agora eu tô bem, né? Tá, Tô tá bem bem. Tô agora? te ouvindo, tô te ouvindo. Mas eu tô craquelada? Eu tô Não, craquelada? não. Tu está Não? muito bem. Não tá craquelada. Onde é que tu Ai, tá, Adriana? ainda tem essa paranoia da conexão que também aflige aqui. Mas e esse ator maravilhoso, o Jorge Baloni? Me fala do Jorge Baloni e da Gabriela Oester. Poester. Então, Cara, que química que você conseguiu daqueles dois. Mas parabéns, diretora. Isso é trabalho de obrigada. direção, eu sei. Foi, E me tanto conta dessa trabalho de edição. experiência. Me Eu acho conta da que isso é experiência. um. É um, eu acho que esse é um grande desafio para a direção, né? Errou o casting, o filme pode ter uma história linda que se perde, né? O Jorge Bolani, ele era o ator, ele tinha trabalhado no Whisky, lembra? Quando eram os dois, Whisky, aquele filme uruguaio, que são os Ah, dois ele é irmãos, uruguaio, né? uruguaio, e ele é um Lembro. dos irmãos do Whisky. Que Ele maravilha. é maravilhoso, e ele tem um trabalho de teatro fantástico, eu conheci ele, já veio a Porto Alegre algumas vezes para o teatro e tal, e trabalha muito mais com teatro do que com cinema, teatro. E aí fomos ao Uruguai, eu e a Nora convidá-lo, mandei o argumento para ele, ele adorou, ele encontrou várias. Ele tinha montado a trégua do Benedetti, então tem toda uma coisa ali que ele se encantou com o filme. E aí começamos a conversar em datas, mas até então não sabíamos ainda, ele não conhecia a Gabriela, nem. E a Gabriela é uma atriz daqui, atriz e diretora de cinema. Ah, Ela é? Já tem 30 anos, ela não parece, mas ela Não já parece, é uma menina, né? Eu achei que tinha 22. tem. Não, e é uma excelente atriz. E a Gabi tem essa coisa do. Ela tem um olhar, tem uma coisa muito misteriosa, que tu não sabe se tu confia, se não confia. O que esperar dessa menina, né? Então, desde que eu escrevi o roteiro, sempre pensei nela. Assim, eu sempre achei que ela era uma boa Bia. E aí convidei, enfim, e chamei os dois, começamos a trabalhar juntos, e foi maravilhoso. Eles realmente se entenderam muito, ficaram grandes amigos, e foi muito bacana. Os dois têm uma generosidade muito grande, e jogam muito um com o outro. O Bolani tem uma experiência enorme de vida, né, de teatro e tudo, mas ele é. Sabe aquelas pessoas que estão sempre querendo aprender e parece que ele está sempre fazendo o primeiro trabalho, ele quer jogar com o outro. Então ele trabalha com uma troca com os outros atores muito bonitas e com a equipe, com a direção também. E claro, era um filme falado em portunhol, né? Então era um desafio para ele, para nós. É um filme que a gente construiu um pouco essa língua dele. Porque isso é uma outra coisa que é muito típica desses estrangeiros que vêm e de língua espanhola, que vieram para o Brasil em decorrência das ditaduras latino-americanas e que acabaram adotando o Brasil como uma pátria, eles mantêm a língua com uma. Né, Uma tem, conexão com a terra, né? Com a nação, né? então fica, tem um orgulho da sua cultura, da sua língua, né? Então, eu queria trabalhar um pouco essa questão do estrangeiro também, do eterno estrangeiro, né? Que é estrangeiro, sempre estrangeiro. Então aí tem mais isso, assim, para a gente, mais essa camadinha para ser trabalhada. Não, é muito, fica muito interessante. E outra coisa que eu também me mexeu comigo é que os personagens é uma coisa de roteiro também, né? Porque você desconfia do Ernesto em relação à Bia. A Bia, você não acredita. Os personagens não se entregam. Então você fica interessado em entender, mas onde que isso vai dar? O que que ela está pensando? Como é que foi essa construção desse roteiro? Eu acho que é isso mesmo, assim,
Eu gosto muito dos filmes que os diálogos não dizem tudo que o que tem que. O ator nunca diz o que ele tem, o que ele. Quer dizer, o personagem nunca diz o que ele gostaria de dizer, Me né? dizer. E então trabalha muito no subtexto, né? E eu gosto e acho que isso enriquece muito a história e torna essa história mais interessante quando tu trata o espectador de uma forma que ele participa, né? Ele tem que construir essa história junto com a gente, né? Então, tu não é aquele espectador passivo que está assistindo o filme inteiro, tu entrega tudo para ele e ele fica lá sem ter É que fazer passivo, nada. né? Não, não vai fazer, assim, vai construindo junto com a gente, vai pensando. Então, e eles fizeram muito bem isso, né? Eu acho que o roteiro, claro que sem dúvida que a gente constrói isso, eu e o Jorge construímos isso nos diálogos, na forma como a gente construiu a história, mas os atores souberam aproveitar muito isso, né, brilhantemente. Então isso eu acho que tem um ponto para cada um aí nessa história. E é isso. Eu acho que uma história ela tem que ser construída com muitos detalhes, com muitas camadas, né? Então um percebe, toca mais isso, o outro vai em busca de outra coisa, e esse personagem é um personagem muito introspectivo, né? O Ernesto, ele era um personagem muito. A Pia que vem e que abre as frestas dele, abre aquela porta daquele escritório, abre e vai tirando cavando assim nele algumas. Nesse jeito dela tratar ele, com muita franqueza, com muita. Diferente do que ele trata a vida, né? Que é muito E ele, fechado. a relação com o filho, a relação com o vizinho. Ele pouco afetuoso, muito duro. A gente não pode dar Muito spoiler, duro. né? Mas é aquele personagem que não consegue dizer o que sente, não é o que pensa, o que sente, né? E ela vai cutucando isso. Eu não quero falar mais porque eu não quero dar spoiler, porque daqui a pouco eu estou contando o fim do filme, enfim. Só sei dizer para vocês que vejam este filme. Porque é um suspiro de alegria, ele é muito emotivo. É lindíssima a sua direção, os atores são incríveis, eu só tenho elogios a você. Me Que conta ótimo. como é que está agora a sua vida, qual é o próximo projeto? Aliás, não, antes, quando que você. Bom, não, ainda não lançou Aos Olhos de Ernesto, né? Como é que é a No carreira de. Brasil, a gente está, então, o filme está fazendo circuito de festival, né, pelo exterior, e entrou, foi lançado, porque o lançamento nas salas de cinema era em 2 de abril, aqui no Brasil. Então, ela foi cancelada, mas agora ele sim está entrou em cartaz em streaming diretamente, e algumas salas de cinema e drive-in. Mas é bacana, porque assim, no Brasil ele tá fazendo esse caminho, que esse novo caminho, essa nova forma de trabalhar, essa cadeia aí que a gente está aprendendo. E por outro lado, ele está em cartaz no Japão desde 18 de julho, em Jura. sala de cinema. Está em cartaz desde. Então, tá, quantos meses? Já julho, agosto, setembro, outubro, né? Já está entrando em outubro, vai para o terceiro mês em cartaz no Japão. E vai estrear no Uruguai, porque o Uruguai também já está com as salas abertas, né? Ele vai fazer um festival no Uruguai, Festival Internacional do Uruguai, e provavelmente entrar em cartaz logo em seguida. Então é muito Que maravilha. interessante, né? Porque aí vai assim, essa coisa que tu num lugar entra na sala de cinema, no outro entra por streaming, outra. Então é um novo momento que a gente tem que entender, aprender a lidar. Fazer os nossos lutos com algumas, né, aquele jeito, né, é muito maluco. A gente está vivendo um momento de perdas, né, de estilos de vida, de De mentalidade, referências, né? de coisas, de referências, e tendo que aprender outras.
Né? Então, assim, a tecnologia hoje ele é fundamental. Então, agora, para fazer parte da live, o meu celular deu pau nele, eu corri do quarto, que a minha filha, que está quarentenando conosco, me emprestar o celular dela e tem que Pelo botar o amor. Instagram. É uma loucura, né? É uma loucura. Sem a tecnologia, a gente não troca mais. Então, é muito Não troca. maluco. E agora, como é que o seu filme chega no Japão? Como é que ele consegue distribuição no Japão? Me conta essa sua Porque carreira. aí nessa importância dos festivais, né? Quando a gente fica batalhando para estar no festival e no outro, não é a questão assim, da vaidade de estar no festival ou de prêmios que possam ganhar, mas pelas janelas que se abrem nesses festivais, né? Então o filme estreou mundialmente, internacionalmente, no Festival de Busan, na Coreia. E o Festival de Busan é um festival é o maior festival da Ásia, com uma vocação muito para o filme asiático e para o mercado asiático, né? E tem uma mostra importante de filmes do mundo, que eles chamam. Os Olhos de Ernesto estava nessa mostra. E acabou que uma distribuidora japonesa assistiu o filme lá, se apaixonou pelo filme e comprou o filme para o Japão. Que Foi muito interessante. maravilha! Foi muito interessante. Eu dei assim entrevistas para diversos veículos de comunicação do Japão e é muito bacana tu ver que um filme que é brasileiro, que se passa aqui no sul do Brasil, né, nos cantos do sul da terra, e se comunica tão bem com o outro lado do mundo, né, com quem está lá. Acho que o filme tem essa universalidade, assim, falar desse momento que a gente estava falando antes, da velhice, de tudo isso, é muito É universal, universal, é é muito universal. universal. É, e a gente precisa É um falar momento que é disso. caro para todo mundo, né? Precisa A falar gente sobre isso. precisa conversar sobre isso, a gente precisa ouvir histórias felizes, entender esse momento da vida, estar tá mais próxima disso. Eu sinto muita falta de ver filmes com essa pegada, sabe? E eu acho que no Uruguai vai bombar. Não, o filme passou no festival de Punta del Este e foi muito bonitinho, porque ele ganhou o júri, né, popular. E foi muito bonitinho, porque nas sessões, tinha mais de uma sessão, e eles vinham. O Uruguai tem muitos velhos, né? E eles vinham. No último dia, eles vinham me dizer assim: nós vamos votar, porque esse filme tem que ganhar. Ele Ah, tem que que ganhar o júri lindo. popular. Fizeram fila para votar no filme. E aí, quando o filme ganhou, era assim, sabe, torcida de futebol. Foi um filme Que muito legal. legal. A gente Então, foi. fez durante, acho que 9 anos, festival em Montevidéu. E o público ai, gente, que público. É um dos festivais que eu mais gostava de realizar. Porque o É público muito super bacana. participativo, viam todos os filmes, salas lotadas. E a nossa faixa etária era 60, 70, 80 anos de idade. É incrível, é incrível, Incrível. A é incrível. população de lá é uma população mais velha, porque muita gente saiu do país, né? Muitos, é, tem Os muito, jovens. tem um percentual muito grande de idosos, né? E Cuba também, a gente passou em Cuba também, foi a mesma coisa, assim, uma população também, né, com uma faixa etária bem de muitos idosos, e foi muito legal também a reação do público, Ai, muito como é uma legal. delícia, gente. Eu passei Muito bom. o meu filme Quanto Tempo Tem em Cuba, e aí as pessoas começaram a discutir na sala, a mulher começou a É. brigar com. Eles brigam, eles falam alto, é uma confusão. Gente, que maravilha! Vamos ver E quem essa é a comentou aqui. falta, né? Hã? Essa é a falta que a sala de cinema Pois faz. A gente está ali vendo junto, a gente aprende com o público, né? Ver qual é a é. É. reação aos nossos filmes, em que momento que reage, o que que reage. Quando eu terminei a primeira exibição, em Cuba especialmente, eu liguei para o Jorge e disse: Jorge, nós fizemos um comedião e não sabia.
mundo Porque ria. as pessoas riam muito, gente, eu não sabia que era uma comédia assim, tão É interessante isso, né? Você ver, fazer o filme, entregar ele para o público e sentar na salinha e ficar vendo. Eu acho que é uma das coisas mais gratificantes para um diretor, para um criador, né? muito, muito, muito bacana. Não, primeiro, Olha o aqui. primeiro momento é quando a gente entrega para os atores, né? Os atores pegam aqueles personagens que estão no papel e dão corpo a ele, dão uma outra cara a eles. Esse é um momento para mim mágico. E depois quando a gente joga para o público, né? E aí vê o que que vai acontecer. Olha, eu quero te parabenizar, quero que você aproveite os últimos minutos. Para aí, vamos ver aqui quem falou com você, para a gente dar um alô. Olha, Cacá Velasco falou vida longa para o nosso Ernesto. Ah, querida, ela é assistente figurino. Linda. Tereza mandou um coraçãozinho. Aí, deixa eu ver aqui. Ana Tereza Azevedo, continuista. maravilhosa. Bárbara Borga está dizendo você maravilhosa. Atriz baiana, queridona. Dona Cristina perdeu a memória. Nepomuceno Filmes. Quem é? Dona Cristina perdeu a memória. É, Dona Cristina Perdeu a Memória é o meu curta, esse que a É o gente teu estava curta. falando. E o Ainda bem que você ficou Nepomuceno é o. ligada. Olha, tem uma das Queridos. curadoras aqui com a gente, a Laura Fernandes, falou: Rose, há quanto tempo não te vejo? Eu amei o filme, disse que amou o filme. Olha, a Maria Zilda está aqui na no, no, no nossa live mandando um oi. André Matos Tchau, tchau. acenou. Maurício Branco também está por aqui. Cláudia Dutra. Enfim, tem um pessoal interessante. Convida, Ana. Olha, seu filme vai passar no festival, no INFI.online, em todo o território americano. É, se tiver algum brasileiro aqui com a gente. Avisem aos amigos, no dia 30, que é hoje, vai passar daqui a pouco seu filme. Que horas que vai Às, passar, Adriana? daqui a meia hora. Às 8 Oba, vou ter que. horas daqui, que é 7 p.m. No horário de Miami, né? Então é no Eastern Time, né? No horário de Miami, às 7 p.m. ele começa a passar, ele fica em exibição durante 3 horas, de 7 às 10, aberto para as Ah, pessoas poderem ótimo. assistir. Já vou mandar para alguns amigos daí. E no dia 12 de outubro, tá? Também de 7. De 12 de novo? outubro. São duas exibições. No dia Tá, 30, quero. hoje, e no dia 12, também os dois horários, 7 às 10, na INFI.online. INFF.online. Tá, vou mandar aquelas Convida o informações. pessoal, você Vou tem aí uns convidar. minutinhos para convidar. Olá, então vamos lá, vamos assistir aos olhos de Ernesto e aqui no infinito, na No infinito, INFI.online. aproveito. Infinito ponto online. INFI.online. INFI. INFF, que Inf, é INFI de Infinito Film inf.online. Festival. É. Ok, inf.online. Assistam aí aos olhos de Ernesto, um filme que dá para rir, dá para chorar, dá para se emocionar. E espero que vocês gostem, não percam, assistem e votem. Tem voto popular? Exatamente. Tem? Tem, o Ó, público está vamos lá. votando. Quando E termina, aproveita. quem assiste o filme até o final recebe uma cédula de voto. E nós temos o júri assistindo também na plataforma. E eu vejo você no dia 23 de outubro, na noite de premiação, Ok. para a gente Então curtir essa tá, vamos. E noite. aí, a gente tem que se vestir para a festa, tudo É, isso? se veste para festa, põe uma luz em casa, vai ter DJ. A gente Ah, que legal! conecta o seu celular ou o seu computador numa caixinha de som, porque vai ser animado o negócio. Ah, que bom! Que bom! É Pode deixar. festa online. Nos encontramos na festa. E não Tá percam bom. essa. Tem muito filme brasileiro que eu já olhei a programação, tá super bacana. Assistam aí. É filme É, tá brasileiro. lindo. Parabéns. Parabéns, viu, Parabéns Ana? por mais essa edição. Tá bom, Beijo. querida. Obrigada por fazer filmes tão incríveis. A gente se vê, A gente tá? se vê. Até a festa. Beijo, querida. Tchau. Tchau, boa noite. Boa noite. Agora eu vou chamar o nosso próximo convidado, que é o Cauã. Você sai e fica vendo a gente. Cauã. Aqui, tá aqui. Vou te chamar, Cauã. Cauã Raymond. Solicitei. Cauã.
Cauã tá, é o ator do filme Piedade, de Cláudio Assis, que também está na mostra competitiva do festival. O filme passa no dia 3 de outubro, no dia 15 de outubro, às 7 da noite, no horário de Miami, para o mercado americano. Cauã deve estar entrando. Ai, ai, gente. E eu não sei como, eu queria botar uma. Eu queria colocar, Cauã. Tá tentando, né? Eu queria colocar uma. Vocês estão me vendo bem? Será que eu tô com uma internet ruim? Porque o Cauã não tá entrando. Bom, o filme do Cauã é o Piedade, dirigido por Cláudio Assis, esse diretor contundente. Ó, Cauã não tá conseguindo participar. Por que será? Vou ligar de novo. Que foi? Será que a minha internet está ruim? Alguém pode acenar e dizer que se eu estou bem? Se a minha internet está boa? Tá, obrigada, Cláudio. Hello, Cauã! Oi! Ei, garoto! Vira, vira. E aí? Você tem que virar, Vira? você tem que virar. Deixa eu ver aqui. Tá Quanto carregando? tempo? Tá, agora sim. Muito. Quando foi a Melhorou? gente se viu a última vez? Foi quantos anos atrás? Cadê? Você tá? Opa, opa, opa. Tá ruim a conexão. Será que sou eu ou é você? Ih, Cauã, agora você ficou escuro. Sou eu que Ah, tô mal ou é o Cauã, gente? Porque eu não tenho noção. Voltou, voltou? Cauã? Que houve? Boa noite. Alguém tá me vendo bem? Ou será que eu desconecto e ligo de novo, gente? Voltou, voltou. voltou. Tô te vendo. Por quê? Que houve? Ah. Eu Tudo acho que a bom? sua internet. E aí, queridão? Quanto tempo? Tudo bem? Eu lembro que a gente estava com Leila Torraca no Festival de Miami. Foi a última Cara, vez que a gente se viu. faz muito tempo, né? Foi Tipo o muito. quê? Eu Festival acho que. bacana. Eu acabei indo embora mais cedo, mas eu levei o prêmio por Se Nada Mais Der Certo, se eu não me engano, não foi? Você ganhou ator, né? É, foi legal. Aqui em casa. É. Ah, parabéns, você merece, cara. Filmaço. E É. agora você tá agora na mostra competitiva do festival, com Piedade, filme de Cláudio Assis, concorrendo a vários prêmios. É, conta para as pessoas que estão aqui sobre o filme Piedade. Conta a história do Piedade para as pessoas, por favor, Cauã. Vou tentar contar um pouquinho sem dar spoiler, assim. O Piedade é É, um projeto pois é. áudio que tem um super elenco. Tem Fernandona, tem Matheus, Nastergalli, tem o Irandir, tem Gabriel Leone, Mariana Ruggiero, e um puta elenco. É um filme que fala sobre capitalismo, né? Principalmente nessa área de exploração de petróleo numa cidade fictícia, que seria... A princípio, para mim, Recife, mas é Piedade, Recife. cara ali semelhante, né? Uhum. Tem as mesmas características, a gente filmou em Recife, e conta também a história dessa família que vai se reencontrando através de como o capitalismo está agindo na vida das pessoas. Então, eu acho que se eu contar mais, eu vou entregar muito do filme, É. assim, eu vou Você sabe que cuidar. a primeira cena do filme eu achei muito legal, que são os surfistas, né? É. No mar, dizendo que, pô, como é que pode? A gente agora é proibido a gente surfar no mar, porque tem tubarão, que o tubarão. E essa situação do tubarão em Recife tem tudo a ver com petróleo mesmo, né? Tem tudo a Bem. ver com o que aconteceu. Né? Eu não ouvi, fala de novo. Tem a ver com a construção do porto. Exatamente, com a construção do porto, que aí os tubarões tiveram que. E assim, eu acho que é muito interessante, o Cláudio Assis, ele faz um trabalho como diretor, onde ele sempre faz uma crítica social muito forte, né? E eu acho. O que que você, assim, qual é. Como é que você vê essa crítica dele no Piedade?
Eu sou fã do Cláudio, né? É importante falar que eu já sonhava em trabalhar com ele há bastante tempo. E ele me deu uma sondada na época que para fazer um outro filme dele, que eu estava com a agenda tomada e não pude fazer. E fiquei muito triste, assim, porque ele perguntou se eu estava com tal data liberada, assim. Eu falei, ah, Cláudio, não, mas se o teu filme escorregar, escorregar é quando o filme muda um pouquinho de data, por conta de orçamento, de agenda de atores, de diretor de fotografia, do diretor, de todo mundo assim envolvido no projeto, né? Principalmente os cabeças assim da equipe. E eu não pude fazer. Eu estava passando férias em Portugal. De repente meu telefone toca, eu vejo que é de Recife, que é de Pernambuco. Eu tinha filmado bastante, eu fiz Amores Roubados e o Reza a Lenda. Então eu já tinha familiaridade com o estado, e aí eu encostei o carro e falei, cara, quem será que é? Será que é o Cláudio? Será que é o Cláudio? Cláudio é o Cláudio Assis? É o Cláudio Assis? Eu atendi e falei, quem é? Aí ele falou, e aí, cabra? Aí, meu irmão, eu falei, é sério que é você, Cláudio? Ele falou, quer fazer meu filme? Eu falei, quero. Aí ele falou, você vai fazer sem ler o roteiro? Eu falei, vou. Aí ele falou, tu é cabra macho mesmo, hein? Me liga quando você voltar que eu vou te dar o roteiro. Eu falei que eu tava de férias e tal, que ia voltar depois de tantos dias. E quando cheguei, ele falou: só vou te falar uma coisa, tem Fernanda Montenegro. Eu aceitaria mesmo sem Fernanda, com Fernanda é muito melhor, né? E foi assim, cara, eu aceitei fazer sem nem ler o roteiro e, pô, faria tudo de novo. É um projeto que eu orgulho, assim, gosto muito da parceria com o Matheus. Já tinha encontrado o Matheus numa novela que era Cordel Encantado, que eu tinha um personagem que estava sempre em contato com ele. Também já tinha trabalhado com o Irandir, já trabalhei com o Irandir outras vezes em Dois Irmãos com Luiz Fernando Carvalho e Amores Roubados também. Sou fã do Irandir, mas reencontrar a Fernanda, que já foi minha amante, minha avó. E agora ela é alguma coisa que eu também quase falei aqui e fiz É, spoiler. aqui não pode falar o que ela é, porque é spoiler total. Mas olha, eu quero te dizer o seguinte: você, assim, o filme é espetacular e eu acho muito interessante o seu personagem, cara. Seu personagem é uma construção, é um personagem difícil. Como é que foi ser dirigido pelo Cláudio Assis e a criação desse seu personagem? Olha, eu me preparei bastante, né? Eu sou um cara que gosto de me preparar bem antes, às vezes, de chegar no set. Gosto de chegar com uma noção. Eu tento chegar num certo relaxamento para poder ser dirigido e não ficar inseguro. É claro que é um trabalho constante, né? Então, eu busquei uma preparadora, Andrea Cavalcante, trabalhou comigo aqui no Rio. E quando eu cheguei lá, eu já tinha, como eu falei, eu fiz Amores Roubados e Reza a Lenda no interior de Pernambuco. Então, eu já tinha uma familiaridade com o sotaque, né? O Já tinha. sotaque está perfeito. E quando eu cheguei em Recife, o Cláudio pegou no meu pé para que ficasse bem recifense, sabe? E eu me lembro de um episódio interessantíssimo, assim. Aí, não sei se eu falo. Vou falar. Que Conta, conta. insistindo pro Cláudio dirigi-la, né? E o Cláudio ouvindo nas leituras, assim. E ela, Cláudio, ele falou, não, suas intenções estão ótimas, só tem que melhorar o sotaque, ô Fernanda. Fernanda. E foi engraçado, porque de repente a nossa maior atriz, ícone e todos os adjetivos que a Fernanda tem, estava sendo dirigida do nosso lado, e o Cláudio, aí ele me ganhou. Eu falei, cara, que legal, né? O cara não deixa de lado, ele foi e falou, não. Não tá deslumbrado, né? Então eu acho ele um cara extremamente especial, acho que ele tem uma coragem incomum, singular. Eu acho nossos cineastas bem corajosos, bem desafiadores, Gabriel Mascaro, o Lírio. Tem uma galera da pesada, assim, que não deixa a bola quicar de jeito nenhum. Kleber, né? E todos os outros, eu falei agora de um pessoal mais daí. E uma das coisas que eu percebo é que ele tem uma intuição
que às vezes pode parecer, para quem não tiver acostumado com o Cláudio, e quem conhece o Cláudio sabe bem o que eu estou falando, ele é um cara peculiar, ele é diferente, ele ouve bastante, dá um pitaco, ele às vezes toma um gorozinho e fica um pouco mais altinho, mas ele fica extremamente presente. Tudo que ele me falou só levou o meu personagem a crescer. E foi muito bonito, foi um processo muito bonito, fiquei muito emocionado de fazer parte. E ele é um cara, e ele é um diretor que ele fica, aquele diretor que vai no seu ouvido, que te leva para a cena e vai te envolvendo, ou ele deixa você fazer e depois ele te dá o caminho? Como é? Os dois. Ele te dá liberdade, que eu acho muito importante. É difícil quando você chega no set como ator e já tá tudo organizado. Já fiz filmes assim, que quando você chega, ah, tá, ó, você senta aqui, você senta ali, você nessa fala vem andando e é um pouco mais engessado, assim. Se tiver que fazer assim, eu vou fazer, não tem problema, vou encontrar uma forma orgânica e vou encontrar um jeito ali com os meus colegas e com a direção de fazer de um jeito que fique bacana, porque eu entendo que às vezes tem uma questão de luz, tem uma coisa do cenário, tem toda uma narrativa que ele quer contar com a câmera. Mas é muito mais gostoso quando o diretor te dá essa liberdade como ator de você ensaiar, ensaiar, ensaiar. E o Piedade Efeito, as cenas são todas em plano sequência. Então não tinha corte, né? Não tinha, isso é Ai, importante. que olha que bacana. A fotografia do Marcelo Dust, né? Que tá muito bonito. Então ele chamava a gente na chincha, assim mesmo. Não dava para ficar de bobeira durante o processo de filmagem. E, pô, eu tenho muito a agradecer aos meus parceiros, principalmente ao Matheus, com quem eu tive muitas cenas muito longas. Cara, que cenas com o Matheus, meus amigos. Vocês não estão entendendo. É espetacular. Vocês dois arrasam. Porque ó, esse elenco, Matheus Nastergalli, Irandir Santos, Cauã, Fernanda Montenegro, como é que era esse set? Me conta a festa desse set. Era um set bem concentrado. Nossa! Ninguém tava de bobeira assim, quando dava ação, era como se tivesse já rolado a bola e fosse final de campeonato. Então, acho que isso trouxe também uma atenção e um peso vou falar peso num lugar positivo, porque a história ela é muito pesada. Quando você começa a destrinchar para quem vai assistir o filme. Então, trazia uma densidade dramática diferenciada. Acho que é por isso que a gente tem um filme que eu, na minha opinião, vejo que você também gosta muito. Não, é um filme espetacular. Agora me conta, e você sabe que esse ano, Matheus, primeira vez que a gente está realizando o festival online. A gente criou uma plataforma, a Infi.online, que é uma plataforma de streaming, e 110 filmes dentro dessa plataforma, os filmes todos disponíveis para o mercado americano, de Porto Rico até o Alasca. Vai ser essa experiência está sendo muito diferenciada. Como é que você vê a exibição desse filme dentro de uma plataforma de streaming? Você acha que você pensa a respeito disso? Você acha Olha, que pode ser bacana para o filme? Enfim. o Piedade, ele teve um caminho muito bacana. A gente foi para o Festival de Brasília, ganhamos alguns prêmios lá, foi muito bonito, assim, as críticas foram muito bacanas. A gente teve uma pequena pré-estreia no Rio e logo depois entrou a pandemia. E a gente participou de um festival do Itaú, que era um festival online. 2 dias só, né? Liberado para as pessoas assistirem. E eu fiquei muito frustrado. Eu falei, cara, pô, um trabalho tão bonito. Pô, tô tenho tanto orgulho desse filme. Vai estrear online e tal. E, cara, a gente teve 80 mil visualizações para um É filme. isso. E aí você contabiliza duas pessoas por visualização. É um cálculo que os especialistas fazem. Então a gente teve 160 mil pessoas assistindo o filme. E aí eu falo com o Marcelo, nosso produtor, na segunda-feira, e ele fala: Cauã, é um sucesso! Estenderam mais um dia o filme. O filme teve 70% dos cliques, todo mundo ficou louco no filme, gerou uma mídia, gerou conteúdo, que era uma coisa que eu imaginava que no online ia se perder.
Eu estou acompanhando os festivais pelo mundo também, que eu sou curioso. Vi que Veneza foi presencial, né? Mas estou vendo que Toronto está acontecendo online, vários festivais estão acontecendo online. Então, hoje em dia, eu acho que a gente está talvez até inaugurando uma possibilidade dele voltar a ser presencial, mas grande parte das mostras, tem algumas mostras talvez que continuem a ser online. Porque você também traz um público maior. Não, não sei o que você acha. Estou Eu falando. concordo. Não, perfeito o que você coloca. Eu assim, a gente teve, como a gente criou a plataforma INF.online, fez duas mostras no Brasil para como experiência. Fez uma mostra em homenagem ao Domingos Oliveira e uma mostra às mulheres do audiovisual. Foram 2 meses. A gente teve quase 50 mil pessoas assistindo aos filmes gratuitamente. E é sem investimento nenhum de campanha publicitária. Ou seja, uma nova dimensão, né? E com números exponenciais, a gente não sabe o que que isso vai dar, né? Eu acho que tem uma coisa muito interessante disso, é que fica acessível a todo mundo que gosta de cinema, né? Porque tem muitas pessoas no Brasil que às vezes não tem economicamente, não tem a possibilidade de viajar para Miami, como eu tive a sorte de viajar. Às vezes até grande parte da equipe, que a gente sabe que viaja às vezes o elenco principal, ou os atores que não estão filmando e estão com agenda livre, o diretor, né, o produtor, mas acaba sendo mais difícil levar o diretor de fotografia, o diretor de arte. E eu volto a falar que eu acho que muita gente que não tem acesso, não tem condição financeira de estar presente, vai poder acompanhar o trabalho e tudo que está acontecendo no festival. Claro, eu tenho certeza que vocês vão, no futuro, vão ter algumas mostras que vão ser exclusivas para quem está. Nesse caso, em Miami. É, não, nesse, na verdade. Cadê você? Você voltou. É, os filmes eles estão disponíveis para o mercado americano, como te falei, todo o território. Mas no Brasil a gente tem 3 mostras gratuitas. É a primeira vez que o Festival dos Estados Unidos pode fazer uma mostra no Brasil. Então, a gente está dando de presente para o público brasileiro, que está em quarentena, uma mostra de filmes feitos por índios, pelos povos indígenas, por cineastas indígenas, que é a mostra indígena. Filmes com questões da temática de negros, feitos por negros, com temáticas que referências sobre a negritude, e curtas-metragens que são também. A gente fez uma coletânea. Nunca assiste, né? Só Pois assiste quem. é. Não, o curta-metragem é uma das coisas, às vezes, eu voto na Academia do Cinema Brasileiro, eu sou um membro, e às vezes eu fico sempre inseguro porque eu falo assim, cara, eu vou votar aqui num curta, mas eu às vezes não tive a possibilidade de assistir os outros. É claro que eles disponibilizam de alguma forma, se você for atrás, mas às vezes acaba não sendo prático. Espero não estar sendo leviano, mas eu tenho essa sensação de que tem conteúdos que às vezes você não tem acesso, você não tem nem como Você fazer o consegue ver julgamento. todos também, né? Essa ruim tá. Vai, E tá um desculpa. calor danado. Tô Tá, suando não pra tá? caramba. Eu liguei meu ar. O fio Eu tá liguei meu ar. quente. Mas não dá ver, você não tá suando, não. Não tá percebendo, não tô percebendo. Não, e é isso, você falou assim. Eu acho que vocês estão. Eu acho que a pandemia encontrou várias formas de a gente lidar com várias situações. E nesse caso, em relação aos festivais, vocês estão trazendo um formato que acaba sendo mais democrático, né? É. E levando esse conteúdo, quando que a gente ia poder, num festival de cinema, dentro do formato que a gente fazia em Miami, ou em Nova York, ou em Londres, ou enfim, qualquer cidade que nós realizávamos, a gente levava 40 filmes, um festival de 7 dias. Agora a gente tem 110 filmes, né? Então a gente está podendo levar conteúdo, mais conteúdo, para o maior número de pessoas. Tem um lado muito positivo nisso aí, que a gente vai descobrir depois que isso melhorar. Para entender, eu acho que a gente agora se torna híbrido mesmo, vai ser presencial e vai ser também virtual, né? Eu acredito, agora eu vou falar de um jeito que pode. Que eu vou falar um pouco de como eu vejo quando eu estou ali executando o meu ofício como ator. A cena está escrita de um jeito. O diretor visualiza ela de um jeito, o ator visualiza ela de outro. O outro ator já visualiza ela de outro. Mas ela acontece de um outro jeito.
Que louco. É bom quando se surpreende de uma forma positiva. Então, eu vejo a pandemia como um cenário que as coisas vão acontecer e a gente também não tem como ter controle, né? Mas eu espero que as coisas se desdobrem, como eu gosto de imaginar uma boa cena, de um jeito positivo, que a gente leve lições e, ao mesmo tempo, aprenda. E eu acho que é, repito, muito mais democrático quando você pode ter um cara no interior da Amazônia assistir um filme, quando você tem um cara lá no Mato Grosso, quando você tem um cara em Porto Alegre, no interior do Rio Grande do Sul, Paraná, e não necessariamente só quem está em Miami. Isso também traz mais notoriedade para o festival, na minha opinião. Eu acho também. Eu acho que a gente está descobrindo esse novo mundo e pode ser bem interessante. Mas como é que você está levando a sua quarentena? Você já voltou a trabalhar? Já entrou em algum set? Eu voltei a ensaiar ontem. Eu vou voltar para a novela das nove que eu estava fazendo. Eu tinha já estava gravando há um mês e pouco. Filmamos em Praga, na República Tcheca. Filmamos em São Paulo, a gente já estava filmando no Rio e a gente teve que parar. Então, é meio doido, assim. A minha preparadora falou assim: eu acho que você engordou. Eu falei: eu engordei uns 2 quilos. Você está com o rosto mais redondo. Você ficou em casa de direto? Emagrecer. Ah, não, mas eu já encontrei uma forma de poder malhar e tal. Mas a gente acaba, às vezes, ficando um pouco mais ansioso mesmo, né? E eu devo voltar a gravar agora, dia 3 de novembro. E tem um protocolo complicadíssimo que está sendo seguido à risca pela Rede Globo. E eu também estou sabendo dos filmes que estão acontecendo agora, que estavam parados. Imagina as produções que filmaram uma semana e pararam. Isso para o cinema... Eu faço parte desse time. O cinema de arte, o cinema de baixo orçamento, até qualquer o cinema mesmo o cinema comercial, não, a gente não tem essa força, infelizmente, ainda no Brasil, para dar conta disso, assim, de ficar 6 meses parado, segurando a equipe e pagando todo mundo. Né? Então, não tem condição. Eu acho que foi um pesadelo para todos os produtores, distribuidores, donos das redes de cinema, né? Então... acho que a gente agora, quando a gente conseguir passar por essa fase, espero que essa vacina chegue logo, eu quero ter uma fileira de filmes para serem lançados com menos salas de cinema disponíveis, entendeu? Então, muita coisa ainda vai acontecer que a gente vai reaprender a ver como é que o nosso setor vai... Porque o nosso setor tá sofrendo por todos os lados, né? Todos os lados, é. Eu tô louco para ver Tenet, do Christopher Nolan, né? Uhum. Você conseguiu assistir? Porque eu acho que nos Estados Unidos já dá para assistir, né? Não consegui. Eu só tô focada no festival, não vi nada. Imagina. Impossível também assistir alguma coisa de um festival. Mas tem muitos títulos que eu quero assistir, tô curioso e eu sei que eles estão segurando os lançamentos. Assim. Eu falei de Tenet porque eu sei que eles lançaram. E eu li uma matéria que eles tinham feito 150 milhões nos primeiros 10 dias, Uau. Algo em torno. Mas era um filme que esperavam que fosse tipo um 007 com um protagonista negro, né? Que é o filho do Denzel, que é um ator que eu adoro. Mas eles lançaram e tiraram? Eles continuaram, tá? Tá nas salas de cinema. Eu não li nada mais sobre isso, mas no Brasil a gente não tem a possibilidade de ver. Mas um outro fenômeno engraçado é que você chega nas plataformas de streaming e você começa a ver os filmes que eu acho que você nunca ia ver. Você já percebeu, assim, dos atores que você nunca ia falar, que talvez a gente diria de uma forma, de uma forma que espero que não seja pejorativa, mas ia direto para DVD. Os filmes de ação, assim, com os protagonistas diferentes, assim. E eu acabei usando esse momento para ver muitos clássicos. Eu sou muito fã dos clássicos. Acho que o cinema da década de 70, principalmente, é um cinema muito... Coppola, Scorsese ali, borbulhando. Então, eu tô vendo os primeiros filmes do Terrence Malick, mostrei para minha mulher Novo Mundo, que ela não tinha assistido. Ah, que maravilha! E tô
curtindo essa onda de ver um cinema da década de 70, assim, 80, por aí. Eu fico com a impressão de que eu ligo lá na Netflix, quando tem. Eu fico olhando e falo, gente, vai chegar uma hora que eu já vi tudo. Sabe? Eu fico assim, então, eu acho que eu já vi tudo. É esse fenômeno de você estar ali na prateleira e falando, cara, que filme é esse? Quem é esse cara? Eu não conheço essa atriz e tal. Eu falo, ah, quer saber? Eu vou ver os clássicos. Maravilha, ótimo. E tô assistindo uma série também. Muita série boa. A gente tem poucos minutos. Eu quero que você aproveite agora. Convida as pessoas para assistirem Piedade no IF.online. Pessoal que está nos Estados Unidos. Quem está no Brasil vai ter que esperar um pouquinho. Mas quem está nos Estados Unidos, convida para assistir. Dá uma chamada aí para o pessoal. Eu acho que eu já falei tão bem do filme, que eu tenho tanto orgulho dele já no começo do nosso papo, que eu acho que o que eu posso fazer é que, se você gosta de cinema brasileiro, se você... Só ele, cada um já dá conta de levar 500 mil filmes costas. E se você é fã de um cara que está pronto para te desafiar, que esse cara é o Cláudio Assis, com uma fotografia linda, vai lá. Eu tenho certeza que você vai sair da sala de cinema refletindo. Ele é um soco no estômago. É um filme... Eu fiquei também com vontade de mergulhar no mar do Recife. Uma viagem pessoal minha. Eu fiquei com vontade de ir lá encontrar os tubarões. Então, eu descobri que a gente filmou no lugar e estava todo mundo nadando. Depois eu descobri que lá tinha um monte de tubarão. A cena que eu tenho com a Fernanda no meio do mar, fazendo spoiler aqui, né? Eu tive vontade, quando acabou a cena, um boost de energia, né? Caramba! E eu queria mergulhar. Eu falei, não vou mergulhar. Parabéns, você. Do mundo hoje em dia, Recife, assim. Se eu não me engano, está entre os lugares está no top 5 de maior quantidade de ataques de tubarão. É um fenômeno muito negativo diante da construção do porto. Exatamente, foi em função do homem, né? Em função da manipulação do homem na natureza, e aí surge essa coisa. Enfim. Eu acho que uma coisa que eu posso falar sem dar spoiler, a gente tem mais uns 3 minutos. Pode falar, você tem. É falar que o filme, ele te desafia a pensar como o progresso, ele às vezes não vai se transformando num estilo de vida melhor, numa vida melhor. Eu acho interessante quando você pensa em transformação e mudança. Você pensa em transformação e mudança. Na minha opinião, mudança é quando você muda para melhor. E a transformação não necessariamente quer dizer que as coisas mudaram para melhor, elas simplesmente estão se transformando. O filme te convida a pensar sobre isso, principalmente no lugar da extração de petróleo. E o Matheus conduz essa história de forma brilhante. É exatamente isso. Isso é o cinema de Cláudio Assis também. Ele é um cara que faz uma crítica feroz à sociedade contemporânea, e ele fez brilhantemente em Piedade. Eu sou fã do filme, sou sua fã. Se a gente tivesse sem a pandemia, provavelmente. Hã? Queria poder estar aí em Miami. Pois é, eu tô no Rio, mas Ah, você com está no Rio? certeza. Estava em Miami, estou falando com você, estou achando que você está. Não, Tá. quem está em Miami é a Vivi, eu e Aqui. Cláudia, a minha sócia, eu e Cláudia estamos no Rio. Enfim, na localidade não importa mais, né? O que importa é ter uma boa conexão de internet. É, isso, a minha não é tão boa, não. Aqui em casa, você mora no Itaiangá? Eu moro no Joá, é o pior Eu lugar. também, eu moro em Barrinha. Um pontinho. Você é meu vizinho. Desesperador. Você é meu Somos vizinhos. vizinho. Eu tô na Barrinha, eu também sofro muito com isso. Eu fico procurando, assim. Enfim, parabéns. Eu espero te ver, Cauã, no dia 23 de outubro, na festa de encerramento virtual, onde a gente vai apresentar os vencedores. Aproveito para convidar você e todo mundo que está assistindo a gente. Eu E vou estar lá. quem estiver no Brasil, vai lá na inf.online, INFF.online, para assistir a mostra gratuita. E quem estiver nos Estados Unidos, assista a Piedade. Ó, e parabéns, hein?
Coisa linda esse festival tá acontecendo. É, parabéns. Resistência, tamo lá. Coração, viva o cinema brasileiro. Viva, querido. Beijo. Beijo enorme. Tchau, Se a gente se vê em gente. breve. Tchau, tchau. Beijão. Tchau. Tchau, pessoal. Vou encerrar agora a nossa live. Agradeço a presença de todos vocês e convido vocês para estarem com a gente no INF.online, participando, vendo os filmes, vendo as séries, vendo os debates e vem amanhã, que amanhã tem mais live. Tá? Tchau, obrigada. Boa noite a todos. Tchau, tchau.